desafio das caixas. E eu tô com essa convidada aqui que chama... Oi, gente! E a gente vai fazer o desafio das caixas. Aqui pode ter uma coisa boa, uma coisa ruim. E eu tô muito ansiosa. E deixa seu like e acompanhe o vídeo aí. Então vamos lá. Agora você tem que rodar a roleta. E vamos lá. Amarelo, não tem amarelo, né? Não, não vai ter de novo. E não tem roxa. Não, até que
Eu dividi o meu. A produção ali também vai dividir. Produção. Toma todo o seu. Não. Com chocolate não combina. Super beijão. Tchau, gente.